verdade, Fabio. Bom de bola o jogador Alex, camiseta de número 20. Olha por baixo, chega batendo ali o vereador Chiquinho. Ela passa ali pertinho da meta do arqueiro Nenê. Ela se perde, já tem substituição aí pertinho de vocês. Garoto, daqui a pouco vocês trazem as informações. Vem trabalhando o arremesso lateral a favor da equipe de branco. Já cobrou ali por baixo, deixou lá o pé, bateu, passou ali em cima da bola. Quem chegou ali foi o garotinho, o Juscelino chegou, já chamou lá atrás, chamou o Nenê. Nenê vem, levanta a cabeça, saiu jogando ali, errado, tentou a saída, tem aquela substituição, né? E saindo aí o Cicinho para a entrada da Bárbara. Já olha, chegou batendo de longe, passa à esquerda, passou à esquerda da meta do arqueiro Nenê. Já vem para a reposição, vem com ele, vem com o Marcos Adriano. Marcos Adriano deu aquele chutão para frente, recupera, trabalha a equipe do Azul, vencendo por 300-1. Vem trabalhando com ela, quem deixa ali pertinho é o camisa 18, é o Clécival, é o Clécival, deixou ali com a Bárbara já tocou lá na frente, vem descendo, quem vem é o Júnior Barbosa, recuperou, chutou, batendo, bate de longe, o garotinho Evandro passa ali na meta, sobre a meta do arqueiro Nenê, já tem a reposição, vem trabalhando com ela, deu aquela